Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Cara, só um segundo aqui, pessoal. Cara, esses besouros vão sentando, cara, é horrível. Bom, pessoal, estou em frente ao local, certo? Pra quem lembra da última filmagem aqui, foi pancada. O local ali que eu acabei caindo ali, não foi legal, certo? Tô com a perna, até hoje tá roxo, faz pouco tempo também, né? Tá roxo, cara, dos dois lados, foi até o talo ali, mas não alcancei o chão, tá? Bom, é isso, um lugar hiper mega pancada, certo? Onde a história aqui do local, já contei para as pessoas aí, já conhece aqui sobre a história do local, mas para quem tá chegando aí no canal, tá? Para que fique cientes, aqui há muito tempo atrás, o casal foi encontrado morto aqui, pessoas de idade, certo? E o lugar aqui permanece assombrado, certo? Bom, pessoal, a última vez eu fui tentar entrar ali debaixo da casa ali, onde tem o sótão ali, é sótão, né? Acho que é isso. E... ué, porão. Agora eu esqueci tudo. Mas enfim, fui tentar entrar lá, certo? E acabaram acontecendo aqui as atividades aqui em cima, certo? E eu tive que sair correndo, cara, que não foi legal. Não foi legal, pessoal, certo? E eu vim pra cá e acabei entrando aí na casa. Eu vou fazer o seguinte, mais uma vez eu vou dar a volta aqui, fazer a mesma coisa, vou dar a volta aqui no local, certo? E depois eu entro aí na casa. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Deixa eu ver como é que tá isso aqui, pessoal. Eu acho que essa lanterna aqui deve estar bom pra isso. Ok. Às vezes eu tô indo com a câmera aqui pra vocês, eu acabo não olhando a casa ali, porque eu tenho que olhar o chão, tá, pessoal? Não posso chegar aqui e encontrar uma cobra enrolada aqui, ó, e eu ir olhando pra lá, certo? E esquecer aqui o chão aqui, então às vezes tem isso, certo? Cara, sem dúvida é bizarro aqui, o lugar é pancada, pessoal. Eu vou estar dando uma volta na casa, espero hoje estar conseguindo entrar lá naquela parte lá, certo? Onde tem um buraco lá. É muito estreito, pessoal, é muito estreito mesmo, não sei se eu vou conseguir, certo?
Tem um barulho de um maquinário ali, ó. Olha lá. Vocês devem, não sei se a câmera tá pegando uma luzinha lá longe. Isso atrapalha, pessoal, porque parece que já tá dando uns estralinhos ali dentro da casa. Tá? Cara, você é louco. O tamanho desse besouro, cara. Olha isso. Deixa eu ver como é que tá essa câmera aqui pra mostrar pra vocês. Cara, eu olho pra dentro assim, pessoal. Pera aí. 10 besouros grudados no corpo. Eu olho pra dentro assim, ó. Às vezes a câmera não dá pra mostrar porque fica escuro pra vocês aí em relação à câmera. Certo? Mas, cara, o sentimento é forte. Pessoal, às vezes eu tenho que soltar a lanterna. Porque infelizmente os besouros atrapalham muito aqui, tá? É muito bicho. Ah! Bateu no olho, cara. Falo pra vocês, cara. Bateu no olho, ó. Cara, não é legal. Isso é uma praga de bicho. Esperar aquele trator passar lá, pessoal. Tá passando, certo? Vendo? Esperar aquele trator passar, cara. Porque o que acontece? Os barulhos estão acontecendo aí e a câmera acaba não pegando porque o raio do trator tá passando fazendo barulho lá, certo? Isso atrapalha bastante aqui a investigação aqui no local, certo? E o contato aqui com o que há aqui no lugar, certo? Uma vez eu comentei aqui, né, ó. Aparenta que havia uma porta aqui, ó, pelo jeito. Certo? Eu vou estar entrando aí, sem dúvida. Eu vou estar entrando no local. A janela tá fechada, pessoal. Olha isso. Olha isso. Ai, nossa. Eu peço licença aqui do local. Pessoal, mas o chão aqui não é legal não. Ó, o jeito que tá aqui não é legal. Fica andando aqui. Janela aqui, ó, fechou. Não sei se foi o vento. Apesar que o vento não tá tão forte não, cara, que eu tô até suando aqui, vocês não tem noção. Exatamente aqui, pessoal, foi aonde eu vim pra baixo, cara. Olha lá. Tá vendo? Tá quebrado. Só pra vocês aí.
Certo? Minha perna não alcançou o fundo lá, não. E olha isso, como é pequeno. Minha coxa aqui tá roxa, vocês não têm noção. Escutei um estralinho pra cá, ó. Escutei um barulho pra cá. Opa! Estralou de novo. Olha isso. Cara, que cheiro horrível que tá aqui, pessoal. Escuta, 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 escuta. Cara, eu vou ser sincero. É impressão minha ou minha memória tá... Eu não sei. Mas parece que essas portas aqui estavam um pouco mais fechadas, pessoal. Ou eu tô errado? Eu não sei. Pode ser que eu esteja errado. Lembrar o que aconteceu comigo aqui, pessoal. Não foi legal, cara. Quase que se arrebentei. Foi a GoPro aqui, ó. Agora eu escutei. Agora eu escutei, pessoal. Está lá em cima. Bom, eu vou fazer o seguinte. Tomar cuidado para passar aqui, cara. Não é legal. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Eu acho que aqui, ó, não dá uma visão boa. Eu vou estar usando aqui agora o tripé. Deixa eu estar pegando aqui. Cara, e olha isso, olha aqui, ó. Olha isso, o tamanho desse escorpião, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Opa. Eu falo pra vocês, cara, não é fácil. Eu não sei pra onde ele foi, certo? E a casa estralando desse jeito... Ainda mais essa. Tô louco. Cara, é enorme esse escorpião, pessoal.
Eu falo pra vocês, cara, como é que eu entro embaixo num lugar desse? Tá num lugar desse, vocês viram o tamanho do escorpião aqui, cara? Caramba, acredito, isso aqui caiu. Isso aqui caiu. Isso aqui caiu, eu acho. Pô, escuta, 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 escuta. Cara, tá doendo meu joelho, pessoal. Eu vou fazer o seguinte. Deixa eu posicionar aqui. Cara, que eu tenho que ficar esperto aqui, tá, pessoal? Porque, cara, o escorpião era gigante. E eu não sei onde ele foi. Era gigante. Bom, eu vou estar posicionando aqui agora, certo? A câmera. Deixa eu ver aqui como é que eu vou fazer. Vou usar essa outra lanterna aqui que eu tô pegando. Aqui, ó. Ela deve estar clareando legal. Deixa eu dar uma conferida aqui na câmera. Isso. Posso inclinar muito, senão ela cai aqui. Ainda mais com essas coisas. Seria bom usar essa aqui também, ó. Mas é isso, pessoal. Eu acredito que aqui deve ter um ponto bom aqui, certo? Qualquer coisa eu deixo essa outra aqui também. Eu ponho as duas. Eu ponho as duas aqui nessa posição aqui. E pronto. Vou fazer o seguinte, pessoal, vou tirar essa lanterna aqui, cara, não é legal ficar fazendo... Bom, enfim, eu vou tirar essa outra lanterna aqui, ó, e colocá-la aqui pra ajudar na claridade, certo? Tá, escuta isso. Ah, essa outra lanterna de testa que tá fraca. Deixa eu ver aqui. Tá reluzindo, né, pessoal? Mas é isso mesmo. Sem perder de tempo aqui. Não sei se eu vou conseguir acender essas velas aqui, pessoal, porque tem muito vento aqui. Thank you.
tá deixando essas velas aí. A internet dessa tá tão fraca. Eu não consigo nem saber. Cara, ia ser bacana pegar ali, cara, mas infelizmente. Impressionante aqui, ó. Cara, e as portas abriram, olha isso, pessoal. As portas abertas, cara. Eu vou explicar pra vocês aqui. Olha isso. Olha isso, cara, impressionante. Deixa eu explicar uma coisa pra vocês aqui, ó. Deixa eu pegar aqui no bolso. Olha isso, ó. Quero que vocês entendam uma coisa, ó. Olha aqui em cima. Opa. Rapaz. Olha isso, ó. Agora eu vou abaixar pra vocês verem. Olha como é que vai ficando. Apagou. Vocês conseguem entender a diferença aqui, cara? O ar passa abaixo e por que não em cima? Olha isso, ó. É uma porta gigante, uma janela gigante. Só que o ar passa rasteiro, cara. Mais baixo do que o joelho aqui, na altura da canela pra baixo. Cara, é impressionante aqui, certo? Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Deixa eu guardar o isqueiro aqui, certo? A lanterna de testa já foi, cara. Tá muito fraca. Ela apaga porque ela tá fraca.
Muito fraca, ela apaga porque ela tá fraca. Ela não tá aguentando. Eu sei que voz tá me ouvindo aqui. Então apareça pra mim aqui, eu diga algo que eu possa entender. Mas, ó, minha cabeça tá doendo, pessoal. Vocês não têm noção. A cabeça veio doer bastante. Estralou pra cá, ó. Parece que até a lanterna de novo ficou fraca, cara. Ai, cara, você é louco? Ai, minha nossa. Não sei como é que eu vou fazer aqui, pessoal. Dá um jeito. Depois de ver aquele escorpião, não é legal? Com certeza que tem também. Ai, minha nossa. Os barulhos estavam vindo aqui, ó, refletindo aqui no forro, mas vinha aqui de baixo. Cara, eu tenho que conseguir entrar aqui, pessoal. É muito apertado. Cara, e tem uma continuação pra lá. Eu vou ter que tirar o machado aqui. Essa câmera aqui. Tô tirando o machado aqui, tá, pessoal? Tirei o machado. Pegando a câmera novamente. Eu não sei se eu vou conseguir, cara. É muito apertado. Cara. Eu derrubei a câmera. Calma aí. É horrível. Ah, cara, não dá pra passar, pessoal. Já foi metade do corpo. Cara, eu entrei. Eu entrei. Opa, opa, opa. Escuta, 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 escuta isso. Olha, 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 olha. Olha isso, cara. Cara, olha isso, pessoal. Cara, tá em cima de mim aqui. Cara, como é que eu vou sair daqui agora, cara? Cara, e olha isso. Dá uma olhada, dá uma olhada, dá uma olhada, dá uma olhada. Olha isso, cara.
impressionante. É impressionante, pessoal. Olha isso. Cara, você é louco? Ai, minha nossa, meu corpo tá inteiro dolorido, cara. Vocês não têm noção. Cara, é nada. Olha isso. Aquela janela veio cair aqui, ó. Olha aqui. A minha lanterna caiu. Eu escutei, a lanterna caiu. A lanterna caiu, cara. Cara, você é louco. A lanterna caiu aqui, ó. Isso mesmo, vai ser com as duas aqui na mão. Assim ajuda que quando eu levanto, pego uma coisa aqui e continuo aqui. Cara, e olha isso, cadê outra vela? Cara, eu não pisei em cima. Eu não pisei, pessoal, tenho certeza. Eu vim aqui sem reparar, mas eu acho que eu não pisei. Eu não pisei na outra vela, cara. Ela sumiu daqui, ó. Opa, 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 opa. Cara, e onde vem esse bobo? Cara, isso aqui caiu dali, ó. Ou daqui? Ai, minha nossa, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Opa! Rapaz do céu, você é louco! Ai, minha nossa! Opa, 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 opa! Olha isso! Você é louco. Opa! Nossa! Olha isso, pessoal! Dá uma olhada, cara! Dá uma olhada nisso, cara! Impressionante! Impressionante, pessoal! Cara, você é louco! Eu vou estar encerrando o vídeo aqui, ok? Pessoal, é isso, até a próxima. Mais uma memória, roupa. Cara, você é louco. Olha isso. Cara, você é louco, minha nossa. É isso, até a próxima com mais uma memória sobrenatural.
caso da ausência aí.